Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e vamos continuar isso aqui, né? Já vamos direto para essa brincadeira aqui. Eu tava pensando aqui. Peraí, deixa eu desligar ali o. Tá desligado? Não, tá ligado. Pausar aqui. Beleza. Volta meu unit pra cá. Certo, tenho comida, tá tranquilo, né? Mas eu vou precisar de mais trabalhadores, com certeza. Mas já já eu libero agora já mais trabalhadores. Tenho 7 meses de comida. Acho que eu vou liberar mais uma de trabalhadores aqui. Aqui. Entrega rápida. E eu já libero esse aqui também, ó. Entrega rápida. Certo? Como é que tá aqui a água? Está chegando no limite, hein? O limite é 320. O limite aqui é 320 de tratamento de água. Né? Eu posso impulsionar isso aqui, né? Posso impulsionar um desses aqui, aí vai, né? Aí a gente fica mais tranquilo por um tempão. Mas já vai chegar no limite aqui já do descarte de água, que é 320. Vamos ficar de olho aí. Se encher isso aqui, eu já sei o que que foi. Certo? Vamos lá. Fora isso, tá tudo certo. Tudo certo. Vambora. Vamos lá. Ó, o urânio indo embora. Tá pausado aqui. Eu coloquei um aviso aqui, tá? Pra me avisar quando ficar abaixo de 25%. E aí eu libero o contrato de novo para trazer o urânio para cá. E só, né? Vambora? Vambora pra essa brincadeira aqui. Eu tava pensando aqui, eu acho que eu tenho que fazer diferente a entrada aqui, tá? Tá certo, daqui para lá tá certo. Eu só acho que eu tenho que mudar isso aqui para não ter problemas, porque eu coloquei duas saídas aqui ao mesmo tempo, ó. E eu tava pensando, eu acho que o ideal é fazer uma verificação aqui. Essas verificações são sempre necessárias, mano. Fazer uma verificação aqui, ó, e mudar essas entradas, ó. Tira aqui, tira aqui. Na verdade, essa primeira aqui não precisa mudar, não, né? Essa primeira aqui pode. Opa, esse duto não. Esse tá de sacanagem. Põe aqui de volta. E aí faria com um duto só. Dessa forma. É porque aqui eu. Ah, tá. É por causa dos eixos, né? Que eu não quero. Eu quero ligar um eixo de cada vez. Então tá certo. Vou fazer assim, ó. Tira aqui. Copia aqui. E cola aqui. E lá do outro lado a mesma coisa. Aqui também, ó. Tira aqui, copia aqui e cola aqui. Vamos separar isso aqui direitinho. Qual que é a minha ideia aqui? São dois aqui e dois aqui, ó. Vocês vão entender. Calma aí que eu já vou explicar. Na minha cabeça funciona. Ó. Esse aqui, ele vai dar entrada neste aqui. Certo? Aí a prioridade deste aqui vai ser para cá. Depois, quando não tiver mais prioridade, ele vem para cá. Certo? E aí ele sai com prioridade para cá. E aí, quando não tiver mais prioridade, ele vai entrar aqui. Deixa eu só botar esse aqui um para baixo para ficar na mesma distância ali. Na verdade. A entrada do vapor de alta pressão é por baixo, agora que eu vi. E aqui a prioridade é para cá. Esses dois ligam aqui. E no final, vem para cá. Certo? Aí vai escalando a quantidade de vapor que vai usando para não ficar espalhando à toa esse vapor para lá e para cá. Certo? Então a prioridade desse primeiro é para cá. E aí depois o que sobrar vem para cá. E aí a prioridade é para cá. E aí o que sobrar vem para cá. E a prioridade é para cá. E o que sobrar vem para cá. E aqui não precisa de prioridade. Aqui já dá para ir direto, né? Então nem precisa desse. Só plugar daqui para cá. Assim. Certo? Aí eu consigo dividir melhor esse vapor, porque um duto só dá conta de tirar esse material daqui. Eu falei pra vocês, mano, que a gente ia ir melhorando isso aqui aos poucos. Não tem como. Eu parei na parte das bombas aqui, né? São 13 dutos. Desses 13 dutos. Acho que eu vou ter que separar essas bombas aqui, viu? Pra não dar zica. Mesmo que fique um a mais. Aqui. Já esqueci a conta de novo. É 72 vezes 16. Vezes 16. Beleza, 1.152. Dividido por 108, são 11 bombas. Tá, vou separar as bombas sim. Então aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tira essas duas aqui e põe pra cá. Tira aqui por enquanto. E aí aqui é 6 pra cada um, né? E o que sobrar vai pra última. Na verdade, eu acho que dá pra manter e a última. É verdade, a última compartilha com os demais, né? É isso mesmo. A última compartilha com os demais. O que que você quer dizer com compartilha dos demais, Marcelo? Também não sei, mas a gente vai descobrir já já. Esse aqui vem pra cá. E esse aqui vem pra cá. É aqui? Não, é mais pra frente um pouco.
É aqui? É aqui. Faltou uma ferramentinha de simetria, né? Faltou aquela ferramentinha de simetria da hora. Tirar isso aqui que tá me atrapalhando visualmente. E daqui vem pra cá. Esse é um. Aí, ó. Tava errado, ó. Não só tava errado, como ele subiu aqui um de altura aqui. Tira isso aqui até aqui, ó. Aí. E aí daqui vem pra cá. Ele tem que fazer essa curvinha pra cima, né? Só pra zicar. Beleza. Daqui vem até aqui. E quando chega aqui, pluga aqui. Esse tem que alimentar 6. É 6? Pera aí. 72. 72 vezes 6. Dá 432, é isso mesmo. E aí dividido por 108 sobra um pouco, né? Dá 4. Não, então são 4, pô. Eu coloquei 6 lá, né? Tá errado. Ah, não, tá certo. 108 vai dar 6. Não, tá certo. São 4 bombas, não são 4. São 4 bombas. Então aqui tá certo. 1, 2, 3 e 4. Beleza. Agora vamos pra segunda rodada, que vai nessa altura aqui. Vem daqui. Fazer essa porcaria pelo chão primeiro, né? Que senão ele não deixa nem até aqui por enquanto. 1, 2, 3 e 4. E por último sobra 4. Tá certo isso aqui? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. São 13. Tá certo. É, mas como é que eu vou levar a da última, né? Esqueci da última. Eu acho que dá. Eu acho que dá. A gente vai ver como é que... Porque não vai usar tudo o tempo todo. É isso que eu tô falando. Então... Essa daqui é a mesma coisa. Aqui pra cá. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Não é 13, né? É 12 e alguma coisa. E esse aqui agora... Um de altura. E vai por cima de tudo aqui, ó. Linha reta. Daqui até aqui, aqui. Até aqui. Aqui. Aqui e pluga essa droga dessa, esse finalzinho aqui. Deixa eu tirar essas duas pontas, certo? Aí, beleza. Daqui vem pra cá. Aí. E agora vamos puxar a última. Que vai ser a que vai alimentar os últimos lá, né? E também os do de baixa pressão. Os de... Não é baixa pressão, pô. É a vácuo. Daqui até aqui. Mais um de altura. E puxa pra cá. Até aqui. E daqui. Vem até aqui. E quando chega aqui, vem pra cá. Pronto. Certo? Que vai alimentar os dois últimos lá que faltam. Os 4 últimos, né? E aí sobra um pouco de... É isso mesmo. É isso mesmo. É isso mesmo. Tá certinho. Aqui, ó. Aqui eu vou usar uma parada que é a seguinte. Que é quando não tiver mais pra onde ir o vapor, pra gente dispensar esse vapor. Então eu vou recortar esses caras aqui. A configuração deles tá certa. Vou puxar um pouco mais pra cá. Assim, porque aí eu consigo colocar aqui, ó. Mais uma verificação. E essa verificação... O que ela vai ter? Ela vai ter a preferência de saída para água. Deixa eu plugar aqui, ó. A preferência para fora aqui, certo? E quando ela não tiver como processar isso em água, né? Se caso encher tudo, esse vapor último que sobrar, ele vem para cá, ó. Para essa chaminé grande. Roubar aí a ideia do Rafael. Daqui para cá. Certinho. Perfeito. Prioridade pra lá. Prioridade... Não. Não, essa prioridade não tem. É porque também só tem uma entrada, né? Prioridade pra fora aqui e saída aqui. Perfeito, é isso mesmo. Certo? E aqui nós temos... Todas as... Se eu puxar saídas já... Né? Porque pra onde eu vou mandar essa água toda? Interrogação. Ai... Deixa eu ver. A salmoura na produção não me importa. Pode ser usada para fazer sal, mas é muito rápido, enche o sal. E ela também pode ser usada para fazer cloro, que também usa pouquíssimo. É irrelevante puxar grandes produções de sal ou de cloro. É irrelevante. Tem que despejar mesmo. Tem que despejar. E o despejamento aqui é
Não tem jeito, tem que ser desse jeito, né? A diferença da água aqui é a seguinte, porque quando encher o duto e não tiver mais para onde a água ir, o vapor esse aqui dispensa 600 de qualquer vapor, ó. De qualquer gás, ele dispensa 600. Então é muito melhor despejar 600 do que fazer 10 despejamento de água, né? Igual eu fiz lá. Aqui, por exemplo, eu fiz todos esses despejamentos de água aqui com duas torres, despejava o vapor excedente, né? O vapor que sobra. E aí não precisava me preocupar com essa água excedente aqui. Agora não tá tendo mais, né? Já tô começando a gastar já. Tá, quanto de água nós estamos falando desse lado aqui? 72 vezes 16. Esqueci de novo. 1152. Aí tem que dividir em três dutos de saída de água daqui, né? Porque a outra receita é 33. Aí é 33 vezes 16. E aí aqui é um duto e meio. Controle fora da área de mineração. Acabou o carvão já? Não tem mais onde. Ai, caramba, escavei tudo. Ah, não, acabou não. Tem mais aqui, ó. Continua escavando aqui, pô. Até lá na frente. Nossa, é muito carvão. Você tá maluco? Editar área. Aqui. Pronto. Tá, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou ter que puxar os dutos pela frente. Eu consigo puxar quatro alturas de duto, né? Porque é um, dois, três e a quarta vem aqui em cima. Então tá tudo certo. Eu poderia inverter, né? É que se eu inverter, eu vou ter que trazer o vapor até aqui embaixo. É. Não, não vale a pena, não. Deixa eu copiar isso aqui. E copio isso aqui tudo. Até aqui. E aí vamos dar um espacinho legal aqui. Aqui assim, ó. Três de espaço. Um pouquinho, né? Que a bunda não prejudica, já diz o ditado. Ai, cliquei no lugar errado. Porcaria do mouse mexeu bem na hora. Esse aqui saiu para mais aqui, ó. Na hora que eu fui apertar o botão do mouse, deslocou pro lado. Joga tudo isso fora. Copia de novo. Daqui até aqui. Dessa forma. E aqui. Assim, ó. Só que eu tenho que trocar toda a tubulação, né? Deixa eu descer um pouco mais para ter a saída da água. Aqui, assim, ó. Pronto, aqui tá bom. Essa tubulação aqui é o seguinte. Ela compactua com essa outra aqui, ó. Então toda essa parte aqui de baixo tem que sair. Aqui eu vou ter que fazer tudo de novo, pô. Essa área aqui eu tenho que fazer tudo de novo. Não, peraí, tudo de novo não. O vapor não. O vapor tá certo já. Só sair removendo isso aqui, ó. Aqui tá certo, né? Até aqui tá certo. Eu só tiro esse aqui e removo esse finalzinho aqui. Aí daqui eu espeto pra cá. E espeto daqui pra cá, pra baixo. Deixa eu fazer igual eu fiz ali. Aí assim. E aí este duto aqui, ele na verdade ele vem do terceiro aqui, né? Ele vem desse terceiro aqui, ó. Só que ele não vai conseguir encaixar aqui. Bom, eu espeto ele aqui e inverto esse aqui, ó. Pronto. E aí dá conta. Tranquilo. Dá conta. Dá conta que aqui só gasta 15. Deixa eu até trocar a receita aqui, ó. Copia e cola. E aqui é a entrada do. Deixa eu até tirar isso aqui. Né? A configuração é exatamente a mesma que tava lá tudo. A única diferença é que agora são esses vapores aqui, ó. Deixa eu passar em linha reta também. Será que dá pra passar aqui? Pera aí que não dá por causa dali, ó. Tem que puxar pra cá um. Aí, aqui dá. Até aqui. E aí, daqui pra cá. Ué, não vai deixar eu plugar aqui, mano? Não deixou. Vai fazer eu tirar até lá em cima e plugar de volta. Certo. Aí, um. Esse aqui é os dois do meio, né? Dois. Que vai até aqui. Ah, que ódio dessa curvinha que faz sozinho. Daqui para cá e daqui para cá. Assim. E este último, mesma coisa. Daqui para cá e daqui para cá. Não vai deixar? Sério? Só porque tem uma curvinha aí no final? Tá bom. Eu continuo puxando então. E aí, isso aqui vem para cá. Certo? É isso, né? É isso. Vamos ver se ele deixa agora. Agora ele deixa. Então aqui nós vamos tratar o vapor esgotado. Daí, se não der para tratar, prioridade para lá, prioridade primeiro para cá, né, para fazer essa água e depois para cá, certinho. E o excedente vai para turbina. Turbina não, para chaminé. Estamos chegando em algum lugar agora, hein?
Então, a minha ideia é encher essa área aqui com um buffer de água. Água, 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 muita água. Essa seria a ideia. Bom, levando em consideração que começaria mais ou menos aqui, ó. Essa área que eles ainda vão aterrar, talvez eu faça alguma coisa aqui na frente, né? Saídas de água, tal, vai ter fazenda pra cacete pra cá, ó. Vai ser tudo fazenda aqui, ó. Tudo fazenda. Então, eu acho que é isso mesmo. Aqui, ó. Pega aqui. Com certeza vai faltar alguma verificação, né? A partir daqui, ó. A partir daqui. Vamos começar aqui com um, dois. Esse aqui eu construo no final, né? Três, quatro. E aqui eu faço ao contrário, faço assim, ó. Dessa forma. E aí fica livre aqui a área ainda para retirar a água caso eu precise. E eu consigo fazer o retorno para cá. Dá pra fazer. Eu preciso de três retornos, pelo menos, né? Daqui pra cá. Acha aí, mano. Aí. E daqui pra cá. Aqui e aqui. Certo? E ainda sobra uma saidinha aqui de água aqui. Caso eu precisar puxar alguma coisa diferente. Ou então eu posso puxar também de qualquer um desses dutos aqui. Só espetando aqui, ó. Pra mim tá bom. E aí aqui eu só faço isso aqui, ó. Dois, três. E aí eu repito o processo. Certo? Copio aqui. Inverto pra cá. E cola aqui, ó. Certo? Não, completamente errado. Tem nada a ver com o que eu queria fazer. Copia isso aqui, inverte para cá e cola aqui. Tá certo agora? Aqui, ó. É, ele não copiou as. Coloquei do lado errado. Ué? Não, peraí. Vira para cá. Eu tenho que espelhar, né? Tonto. Sem espelhar não vai. Aí, agora sim, copiou certinho, ó. É isso que eu quero. E aí toda a entrada de água vai ser aqui, ó. Né? Que eu posso plugar quatro dutos. E é exatamente o que eu vou precisar. Na verdade, eu vou precisar de cinco dutos, né? Mas um vai ser tranquilo. Um deles dá pra relevar. Com essa área que eu consigo tirar. E aqui vai ser todo descarte de salmoura. Tudo isso aqui vai descartar. Ixi, isso aqui não dá nada de salmoura. Isso aqui dá 6 vezes 16. 96. 3 e um pouquinho, né? 3 e um pouquinho. Esse aqui que é pesado, né? Esse aqui é 24 de salmoura. 24 vezes 16, 384. Mais 96, 480. Dá um duto e um pouquinho, né? Putz, tem que dar esse pouquinho a mais, né? Só pra zicar. É 480 dividido por 60, que é o descarte. 8. 8 descarte dá, certo? Vamos puxar primeiro as entradas de água. Dá pra puxar 3, né? A parte de baixo eu deixo pra tirar a salmoura. E eu já puxo essa água com 1 de altura. A partir daqui, ó. Na verdade, coladinho aqui, pode ser? Porque não vai todas no. É, pode ser aqui, ó. Coladinho aqui, a salmoura sai por baixo. Então aqui eu puxo em linha reta. Aqui, encaixa aqui, certo? E aqui sai 72. 450 dividido por 72, 6,25. Que beleza, né? Então aqui é. Peraí, deixa eu copiar esse duto só. E aí eu vou copiar aqui, ó. Dessa forma. Até aqui. Até aqui, na verdade. Sobe ele 1 de altura. E põe ele aqui em cima. Peraí, que ele já tava com um de. Poxa, ele já foi pra altura máxima? O que tá acontecendo aqui? Tá bloqueado. Tem uma coisa bloqueando aqui. Não sei o que que é. Vou fazer do zero. Perder tempo, não. É um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seria aqui, ó. Seis. Então, eu puxaria daqui. Linha reta. Daqui até aqui. Deixa eu já puxar esse negócio aqui, senão eu vou acabar esquecendo. Então. Ele tá tentando plugar aqui, que eu não tô entendendo. Ah, ele fez a curvinha ali, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. E a doença tá atorando, né? Acho que dá pra. Menos 1,7. Que doença que é? É gripe moderada. Gripe moderada dá pra aceitar? Acho que dá pra aceitar, né? Dá pra aceitar a moderada. Mão de vaca é fogo. Pera aí que eu perdi as contas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Certo. E aqui já é no de cima. Um, dois, três, quatro, cinco,
6. Certinho? Certinho. E aí, esse último aqui, 1, 2, 3, 4. Vai lá pra cima. É aqui, ó. Último andar. Esticou. Vem até aqui. E daqui espeta aqui. Beleza? E agora aqui é só espetar daqui pra cá. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Isso nunca vai operar tudo cheio, vocês sabem, né? Isso aqui nunca vai operar tudo cheio. Então essa parte aqui é isso. Né? Lá da parte de baixo vai ser diferente, porque não vai precisar de tudo isso. São só dois dutos de saída. Mas eu posso copiar isso aqui sim. Deixa eu já copiar com o que eu copio aqui. Fazer a saída, né? Isso aqui vem daqui pra cá. Chegando aqui, ele sobe com 1 de altura. Pera aí que eu acho que eu errei. São quantas saídas aqui? Putz, eu esqueci já a conta. É 24 vezes 16. É, aqui dá um duto só. Aqui dá um duto só. Dava 480, né? Só pra não dar o duto só com o de baixo. Porque o de baixo aqui é 6 vezes 16. Memória de peixinho dourado. 96, é isso mesmo. É isso mesmo, né? Vou refazer aqui. 24 vezes 16 mais 96. 480. Mas não vai processar tudo nunca. Então é um duto só mesmo. Não tem como processar tudo. É impossível. Então puxa daqui pra cá. Né? Porque se eu estiver produzindo na última turbina, é só vapor esgotado que vai sair. Se não estiver produzindo na última turbina, vai sair só vapor de baixa pressão. Eu só tenho essas duas opções. Não tem como os dois operar ao mesmo tempo. Com o mesmo rate. Esse é um excludente. Esse aqui vem pra cá. Que aí eu puxo até aqui. E daqui vem até aqui. Onde nós vamos descartar. Certo? Sobrou um espaço aí pra trabalhar aí dentro aí, mas não tem problema. Isso aqui a gente daqui, tá vendo? A gente pode até fazer, sei lá, uma indústria de cloro, de sal. Tem espaço aqui, ó, pra trabalhar com cloro, com sal. Se caso for necessário, eu não vejo por quê. Né? Mas sobrou espaço aqui pra isso. Se caso for necessário. E aí agora tem que sair espetando isso aqui, né? Pronto. Certo? E aqui eu tenho já agora todas as saídas feitas. Então eu vou dar um copy aqui. Até lá. Até aqui, na verdade. E vou colar aqui. Eu não sou besta. Cadê? Encaixa aí, pô. É aqui? Tem coisa errada aqui nesses encaixes. O que, que é que ele tá mostrando? Acho que é aqui mesmo, tá certo. Ah, tá. É a saidinha aqui dos... Isso aqui não existe. E isso aqui não existe. Certo? E isso aqui também não existe porque ele já cola daqui pra cá. E aí eu pego tudo isso aqui. E... 480 dividido por 60... 8. Bom, pelo menos isso, né? E aqui eu ponho descartes de líquido. E isso aqui eu só tô construindo a parte aqui da água, né? Da geração de água aqui e tudo mais, né? Ainda falta fazer a parte atrás aqui do reator, ó. Que é o fornecimento do combustível pra ele. Então aqui nós estamos falando de 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8. Só espetar tudo agora. Pronto. Daria até pra pôr aqui, né? Porra, por que não? Se eu recortar isso aqui e colocar aqui, ó. Aqui, olha lá, um encaixezinho perfeito ali. E aí eu puxaria isso aqui. Recorto isso aqui. E puxo esse final por aqui por cima. Esticando pra cá. Porque aqui no final aqui eu consigo subir no último andar. E aí volto por aqui, ó. Daqui até aqui. E daqui pluga lá embaixo. Coisa linda, hein? Ó, chique. Tá. E o final aqui, que eu acabei puxando separado, que não precisava, né? A gente sabe que precisava só de dois dutos, mas não tem problema. Tá? Porque aqui eu transformo todos esses dutos aqui em um duto só. 33 vezes... O que eu tô fazendo aqui? É 33 vezes 16. 528. Não, tem que ser dois dutos mesmo. Então eu trouxe três, não tem problema. O que eu posso fazer aqui? Espetar direto? Aqui eu não consigo espetar. Mas nesse último duto aqui eu consigo, ó. Que é exatamente o que vai trazer o mínimo, né? Não tem problema, não. Aqui pra cá. Daqui pra
cá e daqui pra cá. Já que é pra usar espaço, a gente usa. Ah, filha da mãe. Pera aí que eu vou resolver você aqui. É, não tem como fazer essa conexão por cima e por baixo. Esse último aqui pode espetar aqui, ó. Pronto. E aí eu tenho 4 entradas aqui, muita água. A gente tá falando de uma quantidade absurda de água. Certo? E aí essas águas aqui, né? Cada uma delas pode espetar a qualquer momento aqui, ó. Porque se tiver vindo água, vapor pra cá, e não tiver mais pra onde ir água, e aí esse vapor vai começar a acumular aqui e vai ser despejado aqui na torre. Então, isso aqui pode espetar em qualquer um desses aqui, ó. Posso espetar até aqui mesmo, ó. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Não tem problema. Isso aqui é só uma verificaçãozinha, né? E aqui é a mesma coisa. Certo? Olha aí, mano. Tá crescendo. Como é que tá o despejo aqui de material? Tá, beleza. Como é que tá a escavação? Eles devem estar parados, porque tem muito calcário já aqui, ó. Mas pra continuar aterrando lá... Ah, acabou o ouro aqui, ó. Vai no ouro, então. Para aqui. E vai no ouro. Tem que ficar nesse micro aqui. Escavaçãozinha aqui de ouro, ó. E vamos que vamos. Olha lá o ouro descendo, ó. Olha o ouro descendo pela encosta. Isso aqui é tudo ouro, ó. Isso aqui é tudo ouro. Então, conforme eles vão escavando lá embaixo, o ouro vai caindo. Olha o que é caminhão parado aqui, que não tem onde jogar o calcário. Mas já vai liberando, tá? Conforme vai gastando aqui, vai liberando espaço e eles vão ficando disponível pra fazer essa entrega aqui. Eu também poderia fazer o quê? É despejar essas coisas, é embaçado nessa altura aqui do jogo, né? Já não é mais a hora de ficar despejando as tranqueiras. Então, galera, acho que eu vou deixar ele aqui mesmo, tá? Nessa posição exatamente aqui. Eu vou liberar a construção, que aí enquanto a gente vai fazendo a parte ali de trás aqui, eles vão construindo, tá? Eu não vou fazer timelapse de construção isso aqui não, que senão perde-se um tempo precioso aí nessa brincadeira e já tá mais da metade do episódio já. Vamos liberar essa construção. Acho que é isso, tá? É claro que vai muito mais buffers de água ali no final. Mas é isso. Solta a pausa e deixa rolar. O famoso solta o preso. Eu podia apagar isso aqui já, né? Entrega rápida. Já apaga esse aqui já. Eu deixo ele desligado. Vou habilitar aqui a regulação automática. Usa 18 teraflops. E eu preciso de pelo menos 20 de combustível para ele iniciar. E ele armazena 40. Não é 20, na verdade, né? Nessa faixinha aqui, ó. 16, ó. Requer 16 para iniciar a operação. Não quer dizer que ele gasta 16, tá? Ele tem que ter um bufferzinho ali porque... Mas isso faz sentido, tá? Não é frescura, não. Se vocês olharem aqui dentro... Eu não sei se tem exatamente a quantidade, mas se contar aqui dentro quantas hastes vão... Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E aí quando ele faz a troca... Aqui, ó. 15, 16, 17, 18. Tem 18 aqui dentro, na verdade, ó. Olha lá ele trocando a haste, ó. Levou pra lá. Tá vendo? Tem 18 hastes aqui, ó. Então não é frescura, não. Vai ter um sentido visual, sim. Não é besteira. Tá, agora vamos produzir essa porcaria desse combustível desse cara aqui agora. Né? Pra quem assistiu o vídeo sobre o update, né? Quem não assistiu, eu vou deixar nesse episódio aqui linkado aí, pra caso ficar alguma dúvida e caso não tenha visto, né? Eu vou deixar linkado aí, que lá eu explico, entre aspas, detalhadamente como é que funciona o sistema. Tem 19 caminhões que não conseguem chegar ao destino, por quê? Tá tentando levar esse ferro pra onde? Ué? Eles não entregam mais o material... Tá de sacanagem, né? Eles não vão conseguir entregar o material aqui do meio. Deixa eu pagar, então, esse material aqui do meio aqui. Acho que eu tenho que pagar tudo isso aqui, ó. Vamos ver se os caminhões vão parar de... Tá de sacanagem. Eles realmente não... Tá, peça de construção. Tão querendo pegar lá pra trazer. Mas eles não estão conseguindo alcançar. Ué, mas esses updates dos dev tá cobertosão de pobre mesmo, né? Eles conseguem chegar aqui, pô. Por que ele tá falando que ele não consegue chegar aqui, ó? Mano, eu vou ter que pagar. Tem que pagar essas entregas tudo aqui atrás. Eles não estão conseguindo chegar aqui, ó. Ainda bem que eu tenho Unity, né? Podia ser pior. Consigo pagar tudo isso aqui? É bom que a gente já vê quanto vai sobrando de gente aí pra trabalhar, né? 227 vai pra 99. Caiu. Eu não escolhi ainda o tipo de descarte aqui, que é salmoura. Copia e cola. Vai faltar trabalhador, hein? Apesar que na turbina vai um, né? Nas turbinas. Vai dois na de alta pressão e um. Não, vai um na de altíssima pressão e dois nas demais.
Eu vou ter que pagar pra construir tudo. Quanto custa tudo? Eita, pomba, 200. É porque os reservatórios aqui são caros, ó. Pronto, 172. E eu vou ter que liberar o unit aqui, né? Pra fabricar o unit. Deixa eu liberar aqui, ó. Vou gastar meu suprimento médico. Não, rapaz, pra fazer unit, tá maluco? Só liberar ali as pecinhas de... Daqui, ó, que é GG. Né? Depois eu vou fazer o upgrade aqui pra montadora e aí vai 32 cada um. Né? E é 3, 6, 9, 12, mais de 130 utensílios domésticos sendo fabricados aí. Vamos ver como é que ficou a água aqui. Passou, hein? Tá passando 7 aqui a água. Já já vai entupir o esgoto. Olha o unit pra quanto vai quando eu faço o upgrade. Isso que eu tô pagando as plataformas, né? Caramba, tava tão bom antigamente a maneira como eles estavam construindo. Eles entregavam, se tipo uma construção tava no meio de algum lugar, eles chegavam até o ponto mais próximo e entregavam. Agora não tá mais rolando, não. Certo, vamos lá. Produção desse porcaria aqui, desse combustível. Onde produz esse combustível? Então, vamos lá. Clica com o botão direito aqui em cima. Ele vai mostrar pra mim que eu tenho aqui três maneiras de produzir esse combustível, né? Sendo uma delas recarga. Né, que é a recarga do combustível que ele libera, né, que é esse spent fuel aqui, ó. Deixa eu desligar aqui para eles não ficar mexendo. Na verdade, eu posso deixar desligado, né? Desligado. E dar uma pausa nele. Deixa ele quieto aí. Vamos lá. Botão direito aqui. Tenho duas maneiras de produzir, né? Sendo duas delas por recarga, na verdade são duas, né? Duas delas por recarga e uma a principal, né? Que eu já deveria ter deixado fabricando isso aqui talvez, mas não tem problema não. A gente faz agora. Que é através do urânio enriquecido a 20% e sal. Mas é pouco, né? Só que esse urânio enriquecido a 20% não é tão simples assim de ser feito, mano. Pra fazer 3 dele e manter uma produção por mês de 3, né? Lembrando que aqui ele vai gastar 1. Pera aí, cadê a receita? Me perdi. É na usina química. Deixa eu colocar a usina química aqui. Que a gente já vai fazendo essa brincadeira. Aqui, ó. Isso aqui que eu preciso, ó. Para fazer 3 desse aqui por mês e manter ele funcionando, né? Ele consome aqui, ó, 1 por mês, certo? Ele vai consumir 1 por mês nesse rate aqui. Só que a gente vai aumentar isso aqui, ele vai passar... É 3 ou é 4 que ele vai consumir? Ele não mostra aqui agora... Ah, mostra, 4. São 4, ó. São 4. Só que ele não vai ficar ligado o tempo inteiro, né? Tem esse detalhe. Então, eu acredito que um só vai dar conta, sim. Eu vou deixar isso aqui um pouco distante, um pouco mais para cá, para trás... Porque agora nós vamos começar a reprocessar esse urânio aqui, ó. Para fazer o urânio enriquecido a 20%, eu preciso do urânio enriquecido a 4%, né? E o fluoreto de hidrogênio, certo? E aí eu tenho o urânio enriquecido a 4%. Para fazer o urânio a 4%, a gente já sabe, né? Tem duas receitas, né? Uma delas eu já estou usando lá atrás, que é o que faz lá para utilizar, para fazer as hastes normais, certo? Deixa lá por enquanto. E aqui eu vou fazer uma outra produçãozinha para... suprir essa necessidade e aí depois eu trago de lá pra cá, né? Que essa necessidade que eu vou suprir é a seguinte. Urânio a 20%, e aí pra fazer urânio a 20% eu preciso da planta de enriquecimento, né? É, por mês eu preciso de 1,88 para produzir 0,38 de urânio enriquecido. Eu apaguei aqui a mostra 60, não apaguei. Só que isso aqui não é só esse combustível que eu for gastar, porque eu vou ter um retorno disso aqui. Deixa eu puxar isso aqui mais pra cá um pouco. Então aqui eu vou colocar a planta de enriquecimento, certo? Nessa planta de enriquecimento eu vou dar a entrada desse cara aqui, ó. Tenho 2034 já desse urânio reprocessado, que tá sobrando, né? E aí dando uma entradinha nele ali de fluoreto de hidrogênio, certo? Eu tenho 0,75 de urânio a 4%. Então isso quer dizer que para eu manter isso aqui funcionando a 0,75, e eu preciso de quantas? Eu preciso de 1,88, não é nem 2, né? Só para zoar o esquema, é 1,88. Para fazer 0,38 de urânio a 20. Meu, é um inferno isso aqui. Isso aqui é um inferno. Então vamos fazer o seguinte, para produzir pelo menos um, eu vou fazer 3 de urânio a 20%. Certo? Então aqui, 1, 2, 3. 3 plantas. E aqui nós vamos usar essa receita aqui, ó. Urânio a 20%. Para suprir essa demanda dela, é 1,88 para cada. Né? Eu produzo 0,75.
Então é 0,75 vezes 2. É claro que a conta não bate, né? Dá 1,5. Seria 3 para cada um. Eu não vou fazer isso nem ferrando. Não vou fazer porque não precisa. Puxar um pouco mais para cá. Eu vou fazer. Acho que eu vou fazer até 1 para 1. Vou fazer 1 para 1. Colocar mais um aqui, ó. Tem que dar um espacinho, né? Eu deixei esse espaço aqui atrás, não foi à toa, não. Tira isso aqui daqui. Pô, eu queria botar isso aqui pra funcionar nesse episódio aqui, viu? Botar mais pra cá um pouco. E a gente vai fazendo essa brincadeira aqui. Deixa aqui uns 3 de espaço. E aqui a receita vai ser essa aqui, ó. Né? E depois essa aqui também vai entrar na brincadeira. Dessa forma, essas entradas aqui são padrão. É, acho que tá deslocar um pouquinho mais pra cá. Não é uma ideia, não, viu? Deslocar, deixar retinho assim, ó. Dar um espaço aqui no meio. Eu vou precisar passar umas esteiras aí, uns dutos. Isso aqui, ó. Deixa eu só trocar a esteira aqui. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Esse aqui é enriquecido a 20%. E esse aqui é o reprocessado e vai fazer o enriquecido a 4%. E aí o 4% entra aqui, certo? O fluoreto, eu já tenho ele lá atrás disponível aqui para retirada. Gasta pouco, gasta pouco. É que fazer nessa distância para levar para lá é que aqui eu já tenho o urânio reprocessado, né? Ele já sai daqui já, ó. Na verdade, ele sai daqui, ó. Já tá cheio aqui, ó. Depois vou acabar parando de produzir essa haste aqui, ó. Essa haste não vai mais ser produzida. Na verdade, já vou parar de produzir agora, né? Deixa eu desconstruir isso aqui, ó. Desconstruir. E aí já fica disponível pra mim esse urânio aqui. Certo? Esse aço também pode tirar daqui. Isso aqui sai daqui. Pode pagar pra desconstruir. E isso aqui também sai daqui. Beleza. E aqui eu tô produzindo 0,75, que já tá tudo travado aqui. Aí, eu vou levar pra lá isso aqui também com esteira, mas lá também eu tenho que produzir. Eu acho que é melhor eu produzir o meu próprio fluoreto lá, tá? Apesar que eu preciso de rocha aqui. Esse duto tá tão fácil de levar pra lá que eu vou levar esse duto pra lá, viu? Tá, depois eu trago esse duto pra cá pra gente não perder tempo no episódio, tá? Eu vou fazer um armazenamento aqui. Tá faltando gente, hein? Acho que deu uma gripe aí e eu não vi. Deve ter dado uma gripe aí e eu não vi. Deixei passar. E aqui é o seguinte. Daqui pra cá... Espeta aqui, daqui pra cá, aqui e aqui. Esse aqui eu tô usando esse a 1%, tá? Que eu preciso gastar ele, né? Que ele veio dos lixos, lembra os lixos? Então, eu preciso gastar os que tinha daqui que veio daqui, ó. Do lixo do combustível gás. Então, eu consegui acumular tudo isso aqui. Então, tudo isso aqui vai virar combustível pra mim. Certo? Aí, o urânio vem daqui, ó. Vem daqui pra cá. Daqui pra cá, daqui pra cá. E aqui ele desce. Ou não desce? Desce. Droga, errei a distância aqui. Era um pra trás ainda. É aqui, né? Isso. Aqui ele vai com um de altura. Pera aí, que é um pra trás ainda. Eita, filha da mãe. É aqui, ó. Pra eu conseguir fazer a curvinha ali embaixo. E aqui ele desce em linha reta. Até aqui, mais ou menos, né? Até aqui. E aqui eu encaixo... Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Opa! Daqui pra cá. Aí. Esse final não tem. Certo? E o fluoreto eu vou trazer pra cá, como eu falei, mas depois eu puxo o duto, tá? Só pra não perder tempo aqui, que já tá estourado o tempo. Já estourou já, na verdade, mas vamos ter que deixar pro próximo. Já estourou. E aqui eu sairia com o fluoreto. Bom... Próximo episódio a gente continua, e aí eu puxo o duto de lá pra cá e a gente dá continuidade, tá? O mais importante é esta parte aqui, né? Já foi feita, tá construída já, agora é só deixar rolar. Né? Infelizmente morreu uma cacetada de gente aí, eles não vão conseguir construir isso aqui, né? Eu tô impressionado com isso aqui, mano, eu tô indignado. Pronto, agora ninguém mais precisa vir aqui trazer nada. Tá tudo construído, isso que importa. Mas no próximo episódio a gente põe ele pra rodar, tá? Porque aí eu já faço a parte da fabricação do combustível dele... E aí durante o episódio todo a gente vê ele funcionando. Melhor do que eu colocar ele pra funcionar aqui agora no finalzinho, né? E já voltar o próximo episódio já com tudo mil maravilhas. Então eu vou finalizar por aqui, certo? Já tá pronto, é isso aqui. Só falta da entrada no combustível dele que a gente vai fabricar aqui e depois reprocessar esse combustível. Beleza? Finalizar o episódio por aqui.
A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.